Bom, nada melhor do que um olho clínico de uma lente, né? Para observar a gramatura e a qualidade do imaging, né? Olha lá. Tá, os detalhes da costura. Hot pants, coleção hot pants. Tá, todas perfeitas. Tá vendo? Qualidade, você determina a qualidade do jeans assim, olhando. Deixa eu passar.